Oi, chiques! Hoje eu fui convidada para conhecer Lili Wee, que é um café maravilhoso que abriu aqui na frente do Asilo São Vicente, em Curitiba. E só de ver a entrada eu já fiquei apaixonada. Então vem comigo pra gente conhecer esse lugar lindo. Gente, tô um pouco preocupada, que eu já comi o andar de baixo quase todo. Olha lá, ó. Mas e esse? Tô um pouco tensa. E se eu não der conta? Tem marmitex? Não tenho maturidade pra isso. É um mini camafeu. Espaço Kids. Olha que coisa mais amada. Tudo mini. Olha aqui. Que fofo. Desse gazebo, sério, tô apaixonada. Ele é muito gostoso. Você vem aqui, você faz um chá com as tuas amigas e olha aqui, ainda cuida das crianças. As crianças estão intertidas ali no espaço Kids. Sério, Lili Wee, vocês pensaram em tudo. Eu amei. Sério, vamos para um batel também? Preciso de vocês mais pertinho da minha casa. Estou apaixonada pelo espaço. Dá pra ver nas imagens que é coisa muito linda e criada com muito amor. Eu nunca vi as meninas na minha vida, eu conheci elas hoje. E é tudo muito dengo, muito dengo. Parabéns, meninas, eu tô apaixonada.